o projeto de resolução para sustar os efeitos da resolução CEJUSP 243 de 10 de novembro de 2020. E eu faço esse apelo para que ela seja feita o mais breve possível, considerando que na segunda-feira próxima, dia 23, às 17 horas, o general Mário Araújo estará prestando contas à Comissão de Segurança Pública no Assembleia Fiscalista. E eu faço questão de entregar cópia do projeto de resolução em mãos ao secretário. Bom, essa foi a reunião da Comissão da Administração Pública, que teve os seguintes destaques. O projeto de lei complementar 47/2020 do Tribunal de Justiça, que extinguiu o auxílio da doença dos magistrados, parecer pela aprovação. O projeto que pretende filmar e exibir processos de licitação no portal da Transparência do Estado, também com parecer pela aprovação e elogio dos deputados à proposta. E ainda, o projeto que autoriza o governo a contratar sem concurso por tempo determinado. São as contratações temporárias do Executivo, projeto que teve pedido de vista da deputada Beatriz Cerqueira, do PT, em função das peculiaridades dos servidores da educação. A deputada quer analisar com mais calma. Teve ainda 12 doações de imóvel, um terreno a ser revertido para o município de Inconfidentes e uma permuta. Eu peço desculpas a você, nós vamos ao plenário da Assembleia, neste momento por aqui os trabalhos estão abertos, a gente vê no centro da mesa o deputado Agostinho Patrus, presidente da Assembleia, e quem faz a leitura da ata da reunião anterior é o deputado Ulisses Gomes, vamos acompanhar. Após o que o presidente profere decisão, acolhendo o determinado, acolhendo e determinando o cumprimento do referido acordo e da ciência de comunicação, da comunicação hoje apresentada pela Comissão de Direitos Humanos. A seguir, são submetidos à votação e aprovados, cada um por sua vez, os requerimentos números 4.573, 4.637 e 4.727/2020. Este na forma do substitutivo número 1, 4.728, 4.760 e 4.783/2020. Este na forma do substitutivo número 1, 4.858/2020, na forma do substitutivo número 1, 4.890, 4.912, 4.914, 4.918 e 4.934/2020. Nesse passo, a presidência verifica de plano a inexistência de quórum para a continuação dos trabalhos e encerra a reunião convocando as deputadas e os deputados para as extraordinárias de amanhã, dia 18, às 10 e às 18 horas, nos termos dos editais de convocação, e para a ordinária também de amanhã, às 14 horas, anunciando a ordem do dia. Levanta-se a reunião. Esta é a ata, senhor presidente. Em discussão a ata, não havendo quem sobre esta se manifeste, dou-a por aprovada. A presidência, em atenção à questão de ordem suscitada pelo deputado Sargento Rodrigues na 77ª reunião ordinária de plenário, realizada ontem, dia 17 de novembro de 2020, decide que as solicitações de apartes e questões de ordem poderão ser feitas também de forma presencial pelos deputados que se encontrarem no recinto do plenário. A presidência esclarece ainda que as demais inscrições para fazer uso da palavra, deverão ser feitas exclusivamente pelo SILEGE, nos termos do inciso 2º do artigo 3º da deliberação da mesa número 2755 de 2020, por uma questão de isonomia em relação aos parlamentares que estejam participando das reuniões de forma remota. Mesa da Assembleia, 18 de novembro de 2020. A presidência, diante da emergência de saúde pública ocasionada pela pandemia da Covid-19 e da importância da adoção de procedimentos de prevenção à infecção e à propagação do coronavírus, esclarece que esta reunião será realizada nos termos da deliberação da mesa número 2755 de 2020 e do regimento interno, observando-se as seguintes diretrizes. A presidência solicita às deputadas e aos deputados que proceda à atualização do aplicativo do SILEGES, versão 2.5. A partir de agora, o acesso à plataforma Zoom se dará pelo aplicativo do SILEGES, conforme tutorial anteriormente enviado. As deputadas e os deputados devem usar exclusivamente a plataforma SILEGES para registro da presença, inclusive para recomposição de quórum. Os parlamentares podem discutir as proposições constantes na pauta pelo prazo de 60 minutos,
nos termos do inciso 1º do artigo 246 do Regimento Interno. Para tanto, devem se inscrever exclusivamente pela plataforma Silege, na aba Reuniões Plenário. As inscrições para discussão serão preservadas para as reuniões subsequentes, até o encerramento da discussão. Será admitido a parte na discussão. Para fazer a parte, os parlamentares devem se manifestar pelo chat online, escrevendo expressamente a parte, ou caso estejam no recinto do plenário, solicitar diretamente ao presidente. Os parlamentares poderão encaminhar a votação das proposições constantes da pauta pelo prazo de 10 minutos, nos termos do artigo 264 do Regimento Interno. Para tanto, devem se inscrever exclusivamente pela plataforma Sileges na aba Reuniões Plenário. Não será admitido a parte no encaminhamento da votação, nos termos do inciso 3º do parágrafo 2º do artigo 162 do Regimento Interno. Em se tratando de matéria destacada, poderão encaminhar a votação pelo prazo de 5 minutos, 3 deputados, sendo um a favor, um contra e o relator, com a preferência para o autor do destaque, nos termos do inciso 3 do artigo 264 do Regimento Interno. Para tanto, os parlamentares devem se inscrever exclusivamente pela plataforma Sileges na aba Reuniões Plenário, no campo referente ao dispositivo destacado. Matéria será submetida à votação pela plataforma Sileges. Os parlamentares poderão fazer uso da palavra para a declaração de voto pelo prazo de 5 minutos, nos termos do artigo 254 do Regimento Interno, devendo se inscrever na plataforma Sileges na aba Reuniões Plenário. Será concedida a palavra somente após o término de todas as votações. Para arguir questões de ordem, nos termos do artigo 166 do Regimento Interno, os parlamentares devem se inscrever pela plataforma Sileges, ou, caso estejam no recinto do plenário, solicitar diretamente ao presidente. Será cancelada, nos termos do artigo 245 do Regimento Interno, a inscrição do deputado que, chamado, não estiver online no sistema de comunicação remoto utilizado pela Assembleia. Neste caso, o deputado deverá se inscrever novamente, se ainda quiser fazer uso da palavra. Havendo problemas técnicos ou perda de conexão, a presidência passará ao próximo parlamentar inscrito e, assim que o deputado voltar a se conectar, ele será chamado para continuar seu pronunciamento pelo tempo que lhe restar, desde que ainda não tenha sido encerrada a respectiva fase. Nos termos do edital de convocação, a presidência vai passar a segunda parte da reunião, com a discussão e votação da matéria constante da pauta. Esgotada a matéria destinada à primeira fase, a presidência passa à segunda fase da segunda parte da reunião com a discussão e votação de matéria constante da pauta. Não havendo matéria a ser apreciada na primeira fase, a presidência passa à segunda fase. Tira isso aqui fora, né? Passa à segunda fase da segunda parte da reunião com a discussão e votação da matéria constante na pauta. Discussão em segundo turno do projeto de lei de número 448 de 2019, da deputada Beatriz Cerqueira, que altera a Lei número 20.817, de 29 de julho de 2013, que dispõe sobre a idade de ingresso no primeiro ano do ensino fundamental, dispõe sobre a idade mínima para ingresso no primeiro ano do ensino fundamental e na educação infantil pré-escola. A Comissão de Educação opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência... Em votação, a presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal por meio da plataforma do Sileges. Para encaminhar, com a palavra, deputado Arley Santiago. Presidente, está ouvindo? Sim, estamos ouvindo bem, deputado Arley Santiago, com a palavra. Perfeitamente. Vou votar favorável a esse projeto. Gostaria apenas de conversar com o senhor a respeito da questão que ficou de entrar com a nova rubrica no orçamento estadual sobre a questão da saúde, pró-OSP emendas, né? Como é que isso encaminhou aí? O senhor
pedir sua assessoria para colocar se isso foi colocado lá com o pessoal da fiscalização financeira. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado Arley Santiago. Vamos passar à votação do projeto de lei de número 448 de 2019, da deputada Beatriz Cerqueira. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal por meio da plataforma do Sileges. A presidência solicita a atenção dos parlamentares. Iremos começar a votação do projeto de lei número 448 de 2019. Solicita a todos os deputados que acessem a plataforma do Sileges. Em votação. Deputados votam neste momento o projeto de lei 448 de 2019, o projeto da deputada Beatriz Cerqueira, do PT, ela que também é presidente da Comissão de Educação. Esse projeto muda uma lei que estabelece o ingresso na pré-escola e no primeiro ano do ensino fundamental nas redes públicas e privadas de ensino. Por ele, a criança deveria ter, respectivamente, 4 e 6 anos de idade completos até o dia 31 de março do ano em que ocorresse a matrícula. Aquela que completasse 4 anos após essa data deveria ser matriculada em creche e a que completasse 6 anos deveria ser matriculada ou permanecer matriculada na pré-escola. Essa questão trouxe muita discussão entre pais e escolas, essa data de ingresso na pré-escola e no primeiro ano do ensino fundamental. O projeto veio para tentar resolver este problema. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Pede às deputadas e os deputados que, por gentileza, acessem a plataforma do Sileges para a votação. A segunda chamada de votação. Em votação. Esta é a segunda chamada de votação para o projeto de lei 448 de 2019 da deputada Beatriz Cerqueira, do PT. Os deputados votam parte aqui no plenário. Agora há uma proteção de acrílico em cada bancada para manter o isolamento social. E alguns deputados, especialmente os que estão nos grupos de risco, permanecem com votação remota em casa, como a gente tem acompanhado até então. Esse projeto, ele trata do ingresso na pré-escola no primeiro ano do ensino fundamental nas redes públicas e privadas de ensino, mantendo 4 e 6 anos de idade completos até o dia 31 de março do ano em que ocorresse a matrícula. A criança que completasse 4 anos após essa data deveria ser matriculada em creche e a que completasse 6 anos deveria ser matriculada ou permanecer na pré-escola. Votaram sim 47 senhoras e senhores deputados. Não houve voto não nem em branco, portanto está aprovado o projeto de lei número 448. De 2019, na forma do vencido em primeiro turno. Discussão em segundo turno do projeto de lei número 1140 de 2019, do deputado Dalmo Ribeiro Silva, que dispõe sobre a política de desenvolvimento industrial da região sul do Estado. A Comissão de Desenvolvimento Econômico opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal, por meio da plataforma do Sileges. Em votação, o substitutivo número 1. Os deputados agora votam um substitutivo ao projeto de lei 1140 de 2019, projeto do deputado Dalmo Ribeiro Silva, do PSDB, e que trata da política de desenvolvimento industrial da região sul do estado. Essa política de desenvolvimento industrial será implementada por programas de atração e promoção industrial e de apoio às pequenas e microempresas. O projeto também define as diretrizes da política, como aproveitamento das vocações regionais, como setores de tecnologia, agroindústria e cafeicultura, e a melhoria da infraestrutura utilizada para o escoamento de produtos da região, entre outras.
Os deputados acompanham, aguardam o resultado da votação. Em primeira chamada. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Os deputados agora fazem a segunda chamada do projeto de lei 1140 de 2019, proposto pelo deputado Dalmo Ribeiro Silva, do PSDB. Trata da política de desenvolvimento industrial da região sul do estado. Eles votam, na verdade, o substitutivo. O parecer é pela aprovação. A Comissão de Desenvolvimento Econômico diz que a região sul dá indícios de crescimento e que o maior crescimento da região sul poderia trazer benefícios não só para essa área, mas também para o resto de Minas e também o resto do país. O substitutivo é uma adequação de texto à nova regionalização proposta pelo governo do estado. A maioria dos deputados já votou, a gente já consegue acompanhar pelo painel eletrônico. Mas ainda há o prazo para aqueles que estão com alguma dificuldade, especialmente à distância, né, na votação remota, possam também votar. Vamos ver o resultado. Votaram sim, 48, senhoras e senhores deputados. Portanto, está aprovado o projeto de lei número 1140 de 2019, na forma do substitutivo número 1. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 1010 de 2015 do deputado Gustavo Valadares, que altera o dispositivo da lei número 21.355 de 27 de junho de 2014, altera a destinação do imóvel doado ao município de Oliveira. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal por meio da plataforma Sileges. Em votação, o substitutivo número 1. Os deputados votam neste momento, é a primeira chamada. O projeto de lei, o substitutivo ao projeto de lei número 1010 de 2015, do deputado Gustavo Valadares, é um projeto de doação de imóvel. Na verdade, traz uma alteração na destinação de um imóvel que foi doado ao município de Oliveira. A Comissão de Justiça fez um substitutivo que está sendo votado neste momento para adequar a matéria às constituições, à Constituição do Estado. E a Comissão de Fiscalização Financeira, que analisou a matéria em sequência, também opinou a aprovação do projeto pelo substitutivo 1 feito pela Comissão de Justiça. São apenas adequações à matéria para adequar, então, a legislação estadual. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Os deputados fazem agora a votação em segunda chamada do projeto de lei 1010 de 2015 do deputado Gustavo Valadares. É um projeto de doação de imóvel. Autoriza a Fundação Hospitalar do Estado de Minas Gerais, a FEMIG, a doar ao município de Oliveira um imóvel para a construção de um centro de apoio ao produtor. A sigla é CAP. Projeto, então, do deputado Gustavo Valadares, do PSDB, que sofreu um substitutivo, né, que apresentou, teve um substitutivo da Comissão de Constituição e Justiça para adequar a matéria à Constituição Estadual. Os deputados votam em segunda chamada, a maioria já votou. A gente aguarda, então, o resultado. Pelo painel eletrônico, a maioria já concluiu a votação. Vamos acompanhar. Votaram sim 51 senhoras e senhores deputados. Não houve voto não nem em branco, portanto, está aprovado o substitutivo número 1 ao projeto de lei número 1010 de 2015. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 4054 de 2017, do deputado Gil Pereira, que acrescenta o artigo 8º C à lei número 6.763 de 26 de dezembro de 1975 e dá outras providências.
A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Desenvolvimento Econômico opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo 1 da Comissão de Justiça com a emenda número 1 que apresenta. A Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo 1 da Comissão de Justiça com a emenda número 1 da Comissão de Desenvolvimento Econômico. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal por meio da plataforma Sileges. Em votação, o substitutivo número 1, salvo emenda. Em votação. Os deputados agora votam o projeto de lei 4.054 de 2017. O autor é o deputado Gil Pereira, do PP. É um projeto que muda a legislação tributária do Estado de Minas Gerais para conceder isenção de ICMS para microgeração e minigeração de energia solar fotovoltaica. A Comissão de Desenvolvimento Econômico destacou que os incentivos fiscais são instrumentos tradicionais para a atração de investimentos. Os deputados consideraram que essa utilização de energias renováveis tem sido muito bem sucedida aqui no Estado. Eles também destacaram as condições naturais favoráveis ao desenvolvimento desse setor aqui em Minas, especialmente na região norte. A Comissão de Constituição e Justiça fez um substitutivo para adequar a matéria às leis. A gente volta em instantes com mais informações. Segunda chamada de votação. Em votação. Houve um substitutivo, então, da Comissão de Justiça para adequar a matéria às leis, à legislação estadual. A Comissão de Desenvolvimento Econômico concordou com esse substitutivo, considerou que a isenção fiscal pode sim gerar resultados positivos para a arrecadação tributária. Então, essa renúncia do imposto, né, devido a essa isenção do ICMS, não seria tão problemática. Esse projeto, então, traz essa isenção, né, através da alteração na legislação tributária, para incentivar o uso de energias renováveis aqui no Estado. Houve uma boa mobilização dos deputados, elogio a essa proposta, considerando que Minas Gerais tem um bom uso desse tipo de energia aqui e tem condições naturais que devem ser exploradas para tal. A maioria dos deputados já votou, a gente acompanha os resultados agora. Votaram sim, 54 senhoras e senhores deputados, não houve voto não nem em branco, portanto está aprovado o substitutivo número 1, salvo emenda. Em votação, a emenda número 1, comparecer pela aprovação. Em votação. Bom, está aprovado o projeto de lei 4.054 de 2017, proposta do deputado Gil Pereira, do PP, traz uma alteração na legislação tributária para conceder isenção de ICMS para incentivar o uso de energias renováveis. O projeto foi aprovado, os deputados agora votam emendas. Segunda chamada de votação. Em votação. Essa emenda que está sendo votada ao projeto de lei 4.054 de 2017, matéria do deputado Gil Pereira, do PP, foi apresentada pela Comissão de Desenvolvimento Econômico e traz apenas correções muito pontuais no texto em alguns dispositivos. A matéria trata de uma alteração na legislação tributária para dar isenção de ICMS para microgeração e minigeração de energia solar fotovoltaica.
tipo de energia renovável que tem sido usada aqui em Minas e que foi muito destacada pelos deputados como um avanço e uma necessidade do Estado, aproveitando as condições naturais que Minas tem a oferecer, especialmente na região norte. A maioria dos deputados já votou e a gente acompanha agora o resultado. Votaram sim 53 senhoras e senhores deputados, não houve voto não nem branco, portanto está aprovada a emenda número 1. A presidência passa agora à votação da discussão em primeiro turno do projeto de lei número 4.491 de 2017 do deputado Fábio Avelar, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Itapecerica o imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra essa discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal, por meio da plataforma Sileges. Em votação, substitutivo número 1. Agora os deputados votam o projeto de lei 4.491 de 2017 do deputado Fábio Avelar de Oliveira, do Avante. É um projeto de doação de imóvel, tramita em primeiro turno. Ele autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Itapecerica um imóvel com área de 2.520 metros quadrados, que fica na comunidade de Marilândia, no município. A finalidade é a instalação e o funcionamento de um campo de futebol e de espaço de lazer. Se em 5 anos isso não foi feito, segundo o projeto, o terreno volta para o Poder Executivo. Então é um projeto de doação de imóvel do deputado Fábio Avelar, do Avante. Segunda chamada de votação. Em votação. Agora é a segunda chamada de votação ao projeto de lei 4.491 de 2017 do deputado Fábio Avelar de Oliveira, do Avante. É um projeto de doação de imóvel. É uma doação de uma área com cerca de 2.520 metros quadrados, situado na comunidade de Marilândia, em Itapecerica. E o objetivo é construir um campo de futebol e um espaço de lazer. Essa área chegou até a ser cogitada também pela Prefeitura Municipal de Rio Casca, também tinha interesse, uma vez que o distrito de Marilândia não teria as estruturas adequadas para eventos esportivos, mas o governo optou em manter da forma como está. Votaram sim 55 senhoras e senhores deputados. Não houve voto não nem em branco, portanto está aprovado o projeto, em primeiro turno, o projeto de lei número 4.491 de 2017 do deputado Fábio Avelar. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 4.868. de 2017, do deputado Cristiano Silveira, que confere ao município de Rezende Costa o título de capital estadual do TEAR e dá outras providências. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto com a emenda número 1 que apresenta. A Comissão de Desenvolvimento Econômico opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta e pela rejeição da emenda número 1 da Comissão de Justiça. Com a aprovação do substitutivo número 1, fica prejudicada a emenda número 1. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal por meio da plataforma Sileges. Em votação, substitutivo número 1, salvo emenda. Deputados votam agora o projeto 4.868 de 2007 do deputado Cristiano Silveira, do PT. Ele confere ao município de Rezende Costa um título de capital estadual do TEAR.
Segundo o deputado, a produção têxtil com o uso do tear manual vem do século XIX, na região de Resende Costa, muito antes da sua constituição até como município. A estimativa é que haja cerca de 80 lojas especializadas no comércio de tecidos, o que gera mais ou menos 6 milhões de reais para a economia local, conforme dados de 2015. Em torno de 70% da população desse município vive direta ou indiretamente da produção e do comércio desses materiais. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Os deputados seguem, então, votando o projeto de lei 4.868 de 2017, matéria proposta pelo deputado Cristiano Silveira, do PT. O projeto confere ao município de Resende Costa o título de capital estadual do TEAR. O município ele está no caminho velho da Estrada Real, ele tem vários ateliês, lojas de artesanatos, é visitado por muitos turistas, principalmente os que estão a caminho das cidades históricas de Tiradentes e São João del Rei. O destaque dos produtos é a confecção artesanal, né, o uso do tear manual, e o termo mais utilizado é justamente essa confecção artesanal. É como essas confecções são popularmente conhecidas. Votaram sim 50 senhoras e senhores deputados. Não houve voto não, três deputados e deputadas votaram em branco. Portanto, está aprovado o substitutivo número 1. Com a aprovação do substitutivo número 1, ficam prejudicados o projeto original e a emenda número 1. Discussão em primeiro turno do projeto de lei 5.159, do deputado Fábio Avelar, 5.159, de 2018, do deputado Fábio Avelar de Oliveira, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Leandro Ferreira o imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto com a emenda número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto com a emenda número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal por meio da plataforma Sinlegis. Em votação o projeto, salvo emenda. Os deputados votam neste momento o projeto de lei 5.159 de 2018, do deputado Fábio Avelar de Oliveira, do Avante, é mais um projeto de doação de imóvel. A ideia é autorizar o governo do estado a doar ao município de Leandro Ferreira um imóvel com cerca de 500 metros quadrados que deve se destinar à instalação e funcionamento de uma unidade básica de saúde. O projeto também diz que se em 5 anos isso não for feito, o terreno volta, então, para o Poder Executivo. Segunda chamada de votação. Em votação. Os deputados seguem votando o projeto de lei 5.158 de 2018, matéria proposta pelo deputado Fábio Avelar de Oliveira, do Avante. É um projeto de doação de imóveis, normalmente sem polêmica. Ele pretende autorizar o Poder Executivo a doar ao município de Leandro Ferreira uma área com aproximadamente 500 metros quadrados para a instalação e funcionamento de unidade básica de saúde. O projeto determina que, se em 5 anos isso não for feito, o terreno volta para o Poder Executivo. Os deputados, então, votam o projeto e, na sequência, vão votar a emenda.
Votaram sim, 59 senhoras e senhores deputados. Não houve voto não nem em branco. Portanto, está aprovado o projeto, salvo emenda. Em votação, a emenda número 1, comparecer pela aprovação. Em votação. Bom, foi aprovado o projeto de lei 5.159 de 2018, uma matéria do deputado Fábio Avelar de Oliveira do Avante. É um projeto de doação de imóvel, né, doação ao município de Leandro Ferreira, uma área de cerca de 500 metros quadrados, que hoje pertence ao governo do estado. E esse local seria destinado à instalação e funcionamento de uma unidade básica de saúde. Esse projeto já foi aprovado. Houve uma emenda na Comissão de Constituição e Justiça e ela trata apenas de adequação de texto à técnica legislativa. Então, é um projeto sem polêmica, emenda também. Os deputados ainda têm alguns instantes para votar. Votação que acontece parte presencial e parte remota, respeitando o distanciamento social exigido pela pandemia e também respeitando os deputados que estão no grupo de risco. Segunda chamada de votação. Em votação. Os deputados dão sequência à votação de uma emenda ao projeto de lei 5.159 de 2018 do deputado Fábio Avelar de Oliveira. É um projeto de doação de imóvel, autoriza o executivo a doar ao município de Leandro Ferreira um imóvel com quase 500 metros quadrados que vai receber uma unidade básica de saúde. Essa emenda que está sendo votada neste momento foi proposta pela Comissão de Constituição e Justiça e é uma emenda apenas para adequar a técnica legislativa. Não há nenhuma polêmica. A Comissão de Administração Pública também analisou o projeto, não viu problemas, o parecer seguiu o que foi determinado pela Comissão de Constituição e Justiça. Vamos acompanhar o resultado da votação. Votaram sim, 54 senhoras e senhores deputados, portanto está aprovada a emenda número 1. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 146 do deputado João Leite, que altera a lei número 17.785, de 23 de setembro de 2008, que estabelece diretrizes para facilitar o acesso de pessoas com deficiência ou sem dificuldade. Com deficiência ou com dificuldade de locomoção aos espaços de uso público do Estado. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão da Pessoa com Deficiência opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal por meio da plataforma Sileges. Em votação, substitutivo número 1. Os deputados votam o projeto de lei 146 de 2019, proposto pelo deputado tucano João Leite. Nesse projeto, há uma substituição em todo o texto da lei, a expressão pessoa portadora de deficiência ou com dificuldade de locomoção por pessoa com deficiência ou com mobilidade reduzida. E a palavra cadeirante, também todo o texto, foi trocado por pessoa em cadeira de rodas. Ele também acrescenta um artigo estabelecendo que nas áreas de lazer públicas possam ter brinquedos para crianças que possuem alguma deficiência, crianças que possuem alguma mobilidade reduzida. Segunda chamada de votação. Em votação. Os deputados dão sequência à votação do projeto de lei 146 de 2019 do deputado João Leite. Neste projeto há uma alteração, projeto que tramita em primeiro turno, há uma substituição de termos em todo o texto. Por exemplo,
é substituída a expressão pessoa portadora de deficiência ou com dificuldade de locomoção por um termo mais amigável, pessoa com deficiência ou com mobilidade reduzida. A palavra cadeirante também foi trocada por pessoa em cadeira de rodas. E também há um acréscimo de um artigo para estabelecer que as áreas de lazer públicas possam ter brinquedos para a criança que possui alguma deficiência. Votaram sim, 55, senhoras e senhores deputados. Não houve voto não nem branco, portanto, está aprovado o substitutivo número 1. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 149 de 2019, da deputada Leninha, que altera a lei número 20.608, de 7 de janeiro de 2013, que institui a política estadual de aquisição de alimentos da agricultura familiar, PAA familiar. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Agropecuária opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 2 que apresenta. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação, substitutivo número 2. Deputados votam o projeto de lei 149 de 2019 da deputada Leninha. Um projeto que pretende viabilizar a aquisição pelo Estado de sementes crioulas para distribuí-las a agricultores familiares para o cultivo de lavouras. O objetivo, então, é disseminar, né, sementes autorreplicáveis entre agricultores familiares para que essas famílias ou essas comunidades possam se tornar aptas, né, preparadas para produzir as próprias sementes. Matéria que foi proposta, então, pela deputada Leninha. Segunda chamada de votação. Em votação. Deputados continuam a votar o projeto de lei 149 de 2019 da deputada Leninha. Projeto que traz alterações para viabilizar a aquisição pelo Estado de sementes para distribuí-las a agricultores familiares para o cultivo de lavouras. O objetivo é disseminar essas sementes autorreplicáveis entre agricultores familiares, tornando essas famílias ou até essas comunidades prontas para produzir as suas próprias sementes. Votaram sim, 55, senhoras e senhores deputados. Votou não, um deputado. Portanto, está aprovado o substitutivo número 2. Com a aprovação do substitutivo número 2, ficam prejudicados o substitutivo número 1 e o projeto original. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 386 de 2019, do deputado Sargento Rodrigues, que dispõe sobre o registro de dados de armas de fogo e munições apreendidas no Estado. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto. A Comissão de Segurança Pública opina pela aprovação do projeto. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Deputados agora votam o projeto de lei 386 de 2019, proposto pelo deputado Sargento Rodrigues. Projeto que trata do registro de dados de armas de fogo e munições apreendidas no Estado. Matéria que foi proposta pelo presidente da Comissão de Segurança Pública.
A ideia é criar um cadastro administrativo com os dados de identificação das armas de fogo apreendidas no Estado para registro e controle. De acordo com a proposição, esses dados deverão ser inseridos no cadastro no momento da lavratura do auto de apreensão da arma de fogo e depois enviados ao Ministério Público de Minas Gerais semestralmente. Segunda chamada de votação. Em votação. Deputados ainda votam o projeto de lei 386 de 2019 do deputado Sargento Rodrigues, presidente da Comissão de Segurança. Esse projeto fala do registro de dados de armas de fogo e munições apreendidas no Estado. A ideia do deputado é criar um cadastro administrativo com os dados de identificação das armas de fogo apreendidas no Estado para registro e controle. De acordo com o projeto, o servidor responsável pelo recebimento dessa arma de fogo ou munição apreendida coloca no cadastro, entre outras informações, também o nome do fabricante, o calibre do armamento, a data de apreensão, uma fotografia colorida e até o número de série impresso no material. A ideia é que esse projeto resolva a inexistência desse banco de dados e que possa, então, contribuir para que armas de fogo ilegais apreendidas aqui em Minas não voltem a circular entre a população, comprometendo a segurança pública estadual. 54, senhoras e senhores deputados, não houve voto não nem branco, portanto, está aprovado em primeiro turno o projeto de lei número 386 de 2019. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 521 de 2019 do deputado Dalmo Ribeiro Silva, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Albertina o imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto com a emenda número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto com a emenda número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação, o projeto, salvo emendas. Em votação. Deputados votam o projeto de lei 521 de 2009 do deputado Dalmo Ribeiro Silva, um projeto de doação de imóvel. Houve um erro aqui na chamada de votação, agora sim. Os deputados votam então o projeto de lei 521 de 2019 do deputado Dalmo Ribeiro Silva, um projeto que autoriza o governo do estado a doar para o município de Albertina um imóvel com cerca de 9.625 metros quadrados. E estabelece que essa área será destinada à ampliação e manutenção de centro poliesportivo. Esse centro poliesportivo já opera no local, então ele será ampliado e também o projeto traz uma determinação que, caso não seja realizada essa ampliação em 5 anos, o projeto volta ao Poder Executivo. Segunda chamada de votação. Em votação. Deputados, então, votam um projeto de doação de imóvel. É o 521 de 2019, do deputado Dalmo Ribeiro Silva, do PSDB. Pelo projeto, o Poder Executivo fica autorizado a doar ao município de Albertina um imóvel para ampliação de um colégio, de um ginásio poliesportivo que já existe no local. Esse imóvel foi incorporado ao patrimônio do Estado em 1966. Ele é já utilizado pelo município desde a década de 70 para atividades esportivas e de lazer. Votaram sim, 55. Senhoras e senhores deputados, não houve voto não nem branco.
Portanto, está aprovado em primeiro turno o projeto de lei número 521 de 2019. Salvo emenda. Em votação a emenda número 1, comparecer pela aprovação. Em votação. Deputados agora votam uma emenda feita ao projeto de lei 521 de 2019, um projeto de doação de imóvel do deputado Dalmo Ribeiro Silva. Por esse projeto, o governo executivo fica autorizado a fazer uma doação de um terreno ao município de Albertina. Trata-se de uma ampliação de um ginásio que já funciona desde a década de 70 e que foi incorporado ao patrimônio do Estado em 66. Essa emenda que está sendo votada é apenas para corrigir uma identificação dessa área e também adequar o texto, né, ao projeto, do projeto à técnica legislativa. É uma pequena correção feita pela Comissão de Constituição e Justiça. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. O projeto de lei 521 de 2019 do deputado Dalmo Ribeiro Silva já foi aprovado anteriormente. Os deputados votam neste momento, em segunda chamada, uma emenda feita pela Comissão de Justiça a esse projeto, uma emenda sem polêmicas, apenas para corrigir uma identificação do bem e também adequar o texto à técnica legislativa. É um projeto de doação de imóvel de cerca de 9.625, uma ampliação de um terreno que já pertence, que já está em posse do município de Albertina, pertence ao governo do estado. O projeto também traz a determinação que, se essa ampliação não for feita dentro de um prazo de 5 anos, ele volta então a pertencer ao governo do estado, que adquiriu esse terreno na década de 60 e que na década seguinte foi doou ao município de Albertina para a construção desse centro poliesportivo. Votaram sim 53 senhoras e senhores deputados, votaram não houve voto não nem em branco, portanto está aprovada a emenda número 1. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 1147 de 2019, do deputado Mauro Tramonte, que altera a Lei 13.495, de 5 de abril de 2000, que institui o Programa de Proteção a Vítimas e Testemunhas de Infrações Penais. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto. A Comissão de Direitos Humanos opina pela aprovação do projeto. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação do projeto pelo processo nominal. Em votação. Deputados votam projeto de lei 1147 de 2019 do deputado Mauro Tramonte. Esse projeto traz uma alteração na lei que institui o Programa de Proteção a Vítimas e Testemunhas de Infrações Penais, conhecido como PROVITA. O objetivo do deputado com esse projeto é aumentar a incidência normativa para possibilitar que também sejam incluídas no programa as pessoas que colaborem com investigações no âmbito de inquérito parlamentar, né, CPI, instaurado e conduzido, portanto, pela CPI. O projeto prevê também a inclusão de um representante do Poder Legislativo entre os membros do Conselho Deliberativo, que é responsável pela direção deste programa aqui no Estado. A Comissão de Constituição e Justiça foi favorável à matéria. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Continuando a explicação desse projeto de lei, o 1147 de 2019, do deputado Mauro Tramonte, ele projeto que altera a lei do Programa de Proteção a Vítimas e Testemunhas de Infrações Penais. A ideia é fazer essa ampliação para incluir também pessoas que colaborem com CPIs e ainda a inclusão de um representante do Poder Legislativo entre os membros do Conselho Deliberativo que dirige este programa aqui em Minas. A Comissão de Constituição e Justiça não viu impedimento legal, o projeto foi considerado constitucional. A matéria
também seguiu sem nenhuma polêmica. Projeto que traz, então, apenas essa alteração do projeto, que também foi analisado pela Comissão de Direitos Humanos e seguiu aqui para o plenário, tramita em primeiro turno. Votaram sim, 55, senhoras e senhores deputados. Não houve voto não nem branco. Portanto, está aprovado o projeto de lei número 1147 de 2019 em primeiro turno. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 1214 de 2019 do deputado Charles Santos, que dispõe sobre a política estadual de valorização da vida nas escolas de Minas Gerais. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto com as emendas números 1 a 3 que apresenta. A Comissão de Educação opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. Com a aprovação do substitutivo número 1, ficam prejudicadas as emendas números 1 a 3 da Comissão, números 1 a 3 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, o substitutivo número 1, salvo emendas. Em votação. Deputados agora votam o projeto 1214 de 2019 do deputado Charles Santos. E ele trata da política estadual de valorização da vida nas escolas de Minas Gerais. A ideia do deputado com este projeto é ter como escopo um alerta a todos os segmentos da comunidade escolar a respeito da realidade emocional das crianças e adolescentes, para então promover estratégias com ações de prevenção. Na justificativa que o deputado apresentou para esse projeto, ele chama atenção para o risco de automutilação e suicídio entre adolescentes e jovens e também a necessidade de se discutir esse tema, né, a saúde mental nas escolas. Segunda chamada de votação. Em votação. Os deputados continuam, então, a votar o projeto de lei 1214 de 2019 do deputado Charles Santos. Ele quer implementar uma política de valorização da vida nas escolas públicas e privadas. A ideia é fazer um alerta para a comunidade escolar e também aos pais, acerca da realidade emocional das crianças e adolescentes. Os dados preocupam. O deputado traz na justificativa do projeto que, de acordo com a OMS, metade das doenças mentais começa antes dos 14 anos, mas a maioria dos casos não é nem detectada e nem tratada adequadamente. A depressão ocupa o terceiro lugar entre as doenças mentais mais comuns e o suicídio é a segunda causa de morte entre as idades de 15 e 29 anos. Também há uma preocupação com a automutilação. Com a aprovação desse projeto, as emendas ficam prejudicadas, é o que deve acontecer, segundo o painel eletrônico. Votaram sim, 53, senhoras e senhores deputados. Não houve voto não, nem branco. Com a aprovação, está aprovado o substitutivo número 1. Com a aprovação do substitutivo número 1, ficam prejudicados o projeto original e as emendas números 1 a 3. Passamos agora... Passamos agora à declaração de voto. Com a palavra para a declaração de voto, pelo prazo de 5 minutos, deputada Laura Serrano. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, colegas parlamentares. Hoje eu queria declarar meu voto em relação ao PL 1214 de 2019, de autoria do deputado Charles Santos, que é um projeto de extrema importância relacionado à educação, relacionado à saúde mental, relacionado às crianças e jovens do nosso Estado. Esse projeto ele institui a Política Estadual de Valorização da Vida nas escolas de Minas e ele busca alertar todos os segmentos da comunidade escolar em relação aos riscos, à prevenção
de riscos, de conflitos, e também sobre uma discussão aberta em relação à questão da saúde mental das nossas crianças e jovens, um tema, inclusive, que tem sido muito discutido durante esse período que a gente vive, esse período desafiador da pandemia da Covid-19, suspensão de aulas. E é importantíssimo, então, que a gente tenha, de fato, uma política estadual de valorização da vida nas escolas, que os assuntos relacionados à saúde mental das nossas crianças sejam assuntos discutidos de forma aberta, que leve esses conhecimentos, inclusive retirando a questão do estigma, muitas vezes relacionados a esse tema. A gente vê que, infelizmente, aumentaram os casos de autolesão em crianças, em jovens, e discutir esse tema e levar esse tema é importante porque a gente vai estar também atuando de uma forma mais assertiva na questão da prevenção ao suicídio. Né? Eu queria aqui até ler a fala do psiquiatra Elson Azevedo, que inclusive foi incluído na justificativa do projeto, que diz que além de falar abertamente sobre questões de saúde mental nas escolas, isso ser um passo importante para reduzir esse estigma, facilitar acesso aos cuidados necessários, é preciso também capacitar os educadores a reconhecer os sinais de risco para suicídio e dar o suporte inicial necessário para jovens de risco e também fortalecer os laços entre escola e família. Isso eu acho fundamental e importantíssimo, orientando e alertando os pais sobre o sinal de risco. Então, para que essa política estadual funcione, também é fundamental, importantíssimo, esse aumento dos laços entre escola e família. Afinal, como eu sempre digo, a escola ensina, a família educa, mas é fundamental e importante essa parceria, porque o crescimento, o desenvolvimento do pleno potencial dos nossos jovens está relacionado à atuação harmoniosa, conjunta, desses dois pontos importantíssimos, né, que são a família e a escola. Obrigada, senhor presidente. Muito obrigado, deputada Laura Serrano. Passamos agora a palavra ao deputado Charles Santos para declaração de voto pelo prazo de 5 minutos. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, quero agradecer aqui a todas e a todos pelo apoio dado nesta manhã, pela votação expressiva em primeiro turno ao projeto 1214/2019, que institui a política estadual de valorização da vida a ser implementada nas escolas estaduais. Faço coro aqui às palavras da nobre deputada Laura Serrano. É importante, de fato, lutarmos pela vida, especialmente dos nossos jovens, nossos adolescentes. É um fato que eles estão se autodestruindo. Infelizmente, não sabemos dizer se por ausência da família, por ausência do Estado, mas uma coisa é fato, nós precisamos fazer alguma coisa. Nós precisamos nos mobilizar, nos movimentar. E é obrigação do Estado, o Estado tem que cuidar da gente. O Estado tem que, através de políticas públicas, atuar nas escolas, e esse é o objetivo deste projeto. Então, quero agradecer aqui de público o apoio das deputadas e dos deputados em fazer com que, através desta ferramenta, desse dispositivo aprovado aqui em primeiro turno, levemos para as escolas um ambiente mais acolhedor, levemos para a escola também um espaço de escuta para os nossos jovens, que os jovens tenham ali um local onde eles possam ser atendidos. De repente, tenhamos ali aquele momento de detecção, né? Porque muitas das vezes em casa não acontece isso. Quem sabe o professor, a professora possa perceber, ou um profissional de saúde possa perceber aquele momento em que o jovem possa ser acolhido, possa ser ajudado. O objetivo é ajudar vidas. Nós temos informações de que
o suicídio é hoje, entre os jovens, a segunda causa de morte entre eles. Então, precisamos, de fato, fazer alguma coisa. Mais uma vez, quero agradecer às deputadas e deputados que nesta manhã nos acompanharam, aprovando esta importante medida. E vamos lutar pela vida daqueles que mais precisam. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado Charles Santos. Passamos a palavra agora ao deputado Cristiano Silveira para a declaração de voto pelo prazo de 5 minutos. Deputado Cristiano Silveira. Parece que estamos com um problema de conexão com o deputado Cristiano Silveira. Teria a palavra por 5 minutos para declaração de voto. Vamos passar, então, a palavra ao deputado Sargento Rodrigues, pelo prazo de 5 minutos, para declaração de voto. Presidente, eu queria, antes de declarar o voto propriamente dito, presidente, primeiro agradecer a Vossa Excelência ao acatar a sugestão nossa para que os deputados pudessem ter um pouco mais de mobilidade e agilidade aqui dentro do plenário nas intervenções de aparte, de discussão e de encaminhamento de votação. Talvez, não sei, presidente, se a declaração de voto até caberia nesse sentido, mas Vossa Excelência pode avaliar depois com calma se também a declaração de voto poderia ser inserida dentro daquele pedido. É sinal que Vossa Excelência está atento e Vossa Excelência ouve, inclusive, os deputados que têm um pouco mais de experiência dentro do processo legislativo. Isso é importante para quem dirige os trabalhos e para quem preside o poder. Presidente, esse projeto que nós aprovamos, eu quero primeiro agradecer o apoio dos demais colegas deputados e deputadas, um PL muito importante, que é o PL 386. Estou tendo retorno do áudio. Ele cria um cadastro administrativo das armas que são apreendidas em todo o Estado. Às vezes, o colega vota uma matéria, mas às vezes não tem a dimensão da importância do texto e o alcance social que essa matéria tem. Muitas vezes, presidente, a polícia, às vezes, apreende armas, a mesma arma, por mais de uma vez, nas ruas, nas mãos de criminosos. Então, é preciso estabelecer, presidente, mecanismos de controle da administração pública, em especial das ações realizadas pela Polícia Civil e Polícia Militar, que estão nas ruas fazendo esse tipo de apreensão de armas. Não é possível com a arma que, depois que ela é apreendida pela polícia, seja ela civil ou militar, e essa arma retorne às ruas, há algo que está errado. Se essa arma foi furtada ou roubada de algum patrimônio público, de algum cofre público, seja de um fórum ou de qualquer repartição pública, ou extraviada de qualquer maneira, é necessário que o Ministério Público, semestralmente, receba a relação de todo esse cadastro com o modelo da arma, com todas as descrições da arma, conforme está na matéria, para que o Ministério Público Estadual, que tem o dever constitucional de realizar o controle externo da atividade policial, ele possa inquirir as forças de segurança pública e saber por que essa arma retornou às ruas e descobrir qual foi o caminho que ela percorreu. Portanto, um projeto de lei que tem como o seu objetivo final proteger o cidadão, dar ao cidadão a garantia que os agentes públicos estão atuando com lisura, com ética, com transparência e, acima de tudo, que a administração pública está cumprindo o seu papel ao exercer o controle interno e também, por outro lado, permitindo que o órgão ministerial exerça o controle externo da atividade policial. Portanto, um projeto muito importante. Eu quero aqui, presidente, aproveitar ainda a questão de ordem, a declaração de voto, pedir um pouquinho de paciência, Vossa Excelência, dizer que nós realizamos,
deputado Raul Belém. Eu pediria a atenção de Vossa Excelência, deputado Raul Belém. Na Comissão de Segurança Pública, nós realizamos uma audiência pública onde convidamos, presidente, o secretário de Justiça e Segurança Pública, que mandou o seu adjunto, o secretário adjunto Gustavo Tostes. E para nosso espanto, presidente, no momento em que a gente vive de pandemia, no momento de grande dificuldade da administração pública, do setor privado, de todo o conjunto da sociedade, a gente depara com posições pessoais, posições mesquinhas de determinados administradores, que faz com que a sociedade tenha um prejuízo enorme. O senhor Gustavo Tostes, na Comissão de Segurança Pública, ao ser questionado por que havia determinado o corte de acesso da senha disponibilizado pela polícia, à Polícia Militar, através da Secretaria de Justiça e Segurança Pública, sobre o acesso ao acompanhamento, presidente, das pessoas que usam tornozeleira eletrônica por determinação judicial e que, durante a decisão judicial, tem acata a imposição ali, o acordo, aquela decisão, ele acata que ele deverá ser monitorado, que tem um reflexo direto, presidente, na questão da violência doméstica, na agressão a mulheres, porque começou-se a usar a tornozeleira eletrônica exatamente por este motivo, começou por aí. Só que hoje, presidente, o governo do Estado, para economizar dinheiro, presidente, e muito dinheiro, inflou o uso de tornozelo eletrônico. De 1.000 e poucos tornozelados, presidente, nós já temos cerca de 6.000 presos, e muitos deles presos perigosos utilizando tornozeleira eletrônica. O que o senhor Gustavo Tostes fez? Por decisão própria, sob a alegação frágil de que estaria observando a resolução do CNJ, que não serve, presidente, que não tem efeito de lei, porque não tem efeito que nós chamamos no direito de erga omnes, ou seja, para todos, mas sim uma resolução do CNJ, ela tem a determinação de impor e regulamentar internamente aos membros e servidores do judiciário. Ele alegou, dizendo que se a Polícia Militar tiver acesso à senha do tornozelado, ela estaria violando a intimidade e a vida privada do preso. E aí, presidente, os números foram apresentados à Comissão de Segurança Pública, com muita responsabilidade pelo comando da Polícia Militar, com a presença do deputado Gustavo Santana, deputado João Leite, Ceris Laviola, e pasme, presidente, pasme, a Polícia Militar, tendo acesso à senha do tornozelado, ela conseguiu evitar 27% dos crimes da chamada Lei Maria da Penha. Prendeu centenas de criminosos porque ela conseguia fazer o acesso e verificar se naquele local onde aconteceu o crime havia algum tornozelado. Mais uma decisão absurda ao arrepio da lei provocada e muito mais, presidente, muito mais por questões pessoais, porque é isso, presidente, que nos deixa tão indignado quando um gestor público, quando um secretário de Estado toma uma decisão, presidente, olhando para o seu interesse pessoal, olhando do ponto de vista da sua ação individual e não obedecendo os ditames da lei. E eu quero aqui, presidente, dizer que tive a honra e a grata satisfação de ser autor da Lei 13.968 de 2001. Essa lei, presidente, determinou o acesso comum ao banco de dados de informações de segurança pública pela Polícia Militar e Polícia Civil de órgãos da administração pública estadual. Então, o caput do primeiro artigo dessa lei, presidente, é muito claro. Então, o secretário Gustavo Tostes descumpre a lei 13.968, invoca a resolução do CNJ, que não é lei, que não pode interferir aqui no Estado de Minas Gerais, para cortar o acesso. E só depois, presidente, só depois que eu tomei conhecimento, ele não cortou o acesso da Polícia Civil.
numa demonstração clara de picuinha com a instituição Polícia Militar. O prejuízo, presidente Agostinho Patrus, não é dos comandantes, dos policiais militares que estão na ponta da linha, é da população. Porque à medida que um cidadão aqui em Belo Horizonte é vítima de um assalto, de um estupro, de um latrocínio, de um homicídio, quando a PM estava tendo acesso, ela checava se tinha algum tornozelado que circulou pelo local do crime. E, em muitos casos, o sucesso da ação policial era enorme por parte da Polícia Militar. Então, faço aqui, presidente, esse desabafo. O governador Romeu Zema e o secretário de governo Igor Eto têm que atuar de forma firme, não permitindo que pessoas envergando cargos de secretários tomem posições mesquinhas, individuais, que venham contrária ao interesse do cidadão e da própria integração das forças policiais. Um retrocesso que jamais eu imaginei que nós poderíamos ter no Estado de Minas Gerais, até porque, presidente, a lei de nossa autoria é a Lei 13.968 de 2001. Portanto, estaremos hoje com o secretário Igor Eto, vamos cobrar dele para que seja restabelecido em nome do bem-estar e da proteção da população de Minas Gerais. Fica aqui registrado, presidente, este desabafo e parabenizo Vossa Excelência pela condução dos trabalhos. Muito obrigado, deputado Sargento Rodrigues. Vamos retornar agora a palavra ao deputado Cristiano Silveira, que teve problema na sua conexão, com a palavra para a declaração de voto pelo prazo de 5 minutos. Deputado Cristiano Silveira. Presidente Agostinho, bom dia, colegas deputados, deputadas. Presidente, agradecer aos nobres colegas pelo voto favorável ao nosso projeto que concede e que confere ao município de Rezende Costa o título de capital mineira do TEAR, né? É, na verdade, nós estamos falando aí do artesanato têxtil. Só para poder contextualizar, presidente, a importância do que nós aprovamos, essa atividade ela começou aqui no município de Rezende Costa, que compõe o circuito Trilha dos Confidentes, está na estrada antiga, né, do caminho antigo da Estrada Real, ainda no século XVIII, e é algo que faz parte, né, eu tenho aqui os dados, da cultura e da tradição do município. Né? Esses teares artesanais, eles são usados na confecção de coxas, tapetes, almofadas, cortinas aqui no município. A estimativa é que nós temos mais de 80 lojas especializadas no comércio desse tecido, e que os dados, ainda de 2005, não são nem dados tão atualizados, já apontavam aí um recurso, uma economia que gerava, pela cadeia produtiva do TEAR, mais de 6 milhões de reais em Rezende Costa. 70% da população do município vive direta e indiretamente dessa produção do comércio do artesanato têxtil. O Conselho Municipal de Patrimônio e Cultura de Rezende Costa considerou o TEAR artesanal também como um bem cultural e material no município. Né? E a maioria da produção, o grande volume da venda, dentro e fora de Minas Gerais, e tem também como destinos os comércios de São Paulo e do Rio de Janeiro. Bem, nós aprovamos aqui na Assembleia a capital mineira do Rocambole, que é a cidade de Lagoa Dourada, que compõe também a Trilha dos Confidentes. Nós já aprovamos também o polo do móvel rústico, que congrega São João del Rei, Tiradentes, Santa Cruz, Minas, Lagoa Dourada. Já foi aprovada em comissões a capital mineira do café com biscoito, a capital mineira do biscoito, que é Japonvar, e a capital mineira do café com biscoito, que é São Tiago, que tem várias empresas que trabalham nesse setor. Então, completando a aprovação das capitais mineiras que compõem cidades do chamado circuito Trilha dos Confidentes aqui no Campo das Vertentes, nós temos agora, para discutirmos e aprovarmos, se esse for, né, o desejo dos colegas, somente agora a capital mineira do café com biscoito, São Tiago, e também lá em Japonvá, a capital do biscoito. Por que que isso é importante, presidente? Nós estamos trabalhando o fortalecimento da identidade dessas cidades, o polo é um polo turístico muito forte, e tenho certeza que no pós-pandemia nós vamos precisar retomar as atividades econômicas, o turismo é uma atividade muito importante para nós aqui no Campo das Vertentes. Então eu quero agradecer aos colegas deputados pela aprovação em primeiro turno, não só desse projeto, mas dos demais que têm relação aqui com a nossa Trilha dos Confidentes e o nosso Campo das Vertentes, ok? Então essas são minhas palavras de hoje, muito feliz pela aprovação, tenho certeza
que vai ser muito importante para a gente trabalhar a retomada desse nosso desenvolvimento econômico. Grande abraço a todos e a todas. Obrigado. Muito obrigado, deputado Cristiano Silveira. Informo aos deputados e ao plenário que, logo após a fala da deputada Andréia de Jesus, passaremos à votação de dois projetos de redação final. Então, solicito aos deputados que acessem a plataforma do Sileges, que dentro de 5 minutos iniciaremos votações de redação de projetos de redação final. Com a palavra, a deputada Andréia de Jesus, para a declaração de voto pelo prazo de 5 minutos. Obrigada, presidente. Bom dia a todos que nos acompanham, aos parlamentares presentes. Minha declaração de voto, eu quero reforçar que votei favoravelmente a todos os projetos, inclusive ao projeto de lei do deputado Sargento Rodrigues, mas eu me inscrevi para declarar, em especial, o projeto de lei da deputada, minha companheira de comissão de direitos humanos, a deputada Leninha. Ela apresentou um projeto de lei de número 149, de 2019, que busca viabilizar a aquisição de sementes crioulas pelo Estado. É importantíssimo pensar não só na restauração das políticas que preservam a agricultura familiar. Hoje, 90% das sementes no mundo que circulam em nome de 3 ou 4, são sementes que teve mudanças genéticas. Então, criar política para fortalecer a agricultura familiar, mas também preservar alimentos saudáveis na mesa, garantir que a economia também continue a fortalecer a economia com recursos do Estado, é extremamente importante. As sementes crioulas é importante para fortalecer a política estadual de aquisição de alimentos da agricultura familiar, reservando recursos no orçamento, então, criando a lei, garantindo a política, ela não pode mais ser ignorada pelo Estado. E, mais do que isso, a gente fortalece os produtos e a aquisição da agricultura familiar, tanto pelo próprio Estado, que o Estado tem o papel de garantir com que políticas preservam as tradições, que preservam o território, mas que, inclusive, fortalece a economia local, seja de responsabilidade do Estado. Hoje, eu volto a dizer, os dados são 90% das sementes que circulam no mundo, são 5 ou 6 sementes modificadas geneticamente. Isso não é só ignorar toda a tecnologia trazida da diáspora africana, mas é também uma forma de matar, porque o que a gente come hoje não é comida saudável, são comidas modificadas geneticamente. Fortalecer isso é também fortalecer as famílias e as regiões hoje em que estão devastadas pelo eucalipto, devastadas pela mineração. Então, também é uma resposta a um outro modelo de economia que não seja extrativista. Essa é a minha declaração de voto, presidente, agradeço. E estaremos juntas, eu e Leninha, nesse compromisso de garantir e proteger as comunidades tradicionais com políticas econômicas, inserindo elas no orçamento do Estado. Muito obrigado, deputada Andréia de Jesus. Solicito aos deputados que acessem a plataforma do Sileges para a votação de pareceres de redação final. Parecer de redação final do projeto de lei número 448 de 2019, da deputada Beatriz Cerqueira, que altera a lei número 20.817, de 29 de julho de 2013, que dispõe sobre a idade de ingresso no primeiro ano do ensino fundamental. Em discussão, parecer. Não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Solicito deputadas e deputados que acessem a plataforma do Sileges. Em votação. Bom.
Deputados votam o parecer de redação final ao projeto de lei 448 de 2019 da deputada Beatriz Cerqueira, do PT, ela que é presidente da Comissão de Educação. Esse projeto fala da idade mínima para o ingresso no primeiro ano do ensino fundamental e na educação infantil para a escola. O que acontece? O projeto mudava a Lei 20.817, que estabelecia para o ingresso na pré-escola, no primeiro ano do ensino fundamental, nas redes públicas e privadas de ensino, que a criança deveria ter, respectivamente, 4 e 6 anos de idade completos até o dia 31 de março do ano em que ocorresse a matrícula. Aquela que completasse 4 anos após essa data deveria ser matriculada em creche e a que completasse 6 anos deveria ser matriculada ou permanecer matriculada na pré-escola. Eu volto a explicar na segunda chamada. A presidência vai submeter à votação da segunda chamada. Solicito às deputadas e deputados que acessem a plataforma do Sileges. Em votação. Os deputados seguem, então, votando o parecer de redação final do projeto de lei 448 de 2019 da deputada Beatriz Cerqueira, que tratava da idade mínima para o ingresso no primeiro ano do ensino fundamental e na educação infantil pré-escola. Então, o projeto mudava originalmente a lei 20.817, que trazia esses indicativos de idade, e a CCJ apresentou um substitutivo para revogar essa lei. Isso porque o corte etário para o ingresso no ensino já está regulamentado hoje pelo Ministério da Educação e ele tem exatamente as mesmas idades e datas, né? Então, a criança de 4 e 6 anos completa até o dia 31 de março em que ocorre a matrícula. Tem a mesma recomendação, aquela que completar 4 anos após essa data deve ser matriculada em creche para de 4 anos e a de 6 permanecer matriculada ou ser na pré-escola. Votaram sim, 35 senhoras e senhores deputados. Não houve voto não, nem em branco, mas o presidente e também os deputados em comissão. Está aprovado a redação final do projeto de lei número 448 de 2019. Parecer de redação final do projeto de lei número 1140 de 2019 do deputado Dalmo Ribeiro Silva, que dispõe sobre a política de desenvolvimento industrial da região sul do estado. Em discussão, parecer, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Deputados, votam então a redação final do projeto de lei 1140 de 2019, matéria do deputado Dalmo Ribeiro Silva. Esse projeto trata da política de desenvolvimento industrial da região sul do estado. Bom, esse projeto trata então dessa política de desenvolvimento industrial que será implementada por programas de atração e promoção industrial e de apoio às pequenas e microempresas. O projeto também define as diretrizes dessa política, como o aproveitamento das vocações regionais, como setores de tecnologia, agroindústria, cafeicultura, também a melhoria da infraestrutura utilizada para o escoamento de produtos dessa região, entre outras. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Solicito às deputadas e deputados que acessem a plataforma do Sileges. Segunda chamada de votação. Em votação. Deputados, segue então votando a redação final do projeto de lei 1140 de 2019 do deputado Dalmo Ribeiro Silva, que traz a política de desenvolvimento industrial da região sul do estado, focando nas vocações regionais, né, como setores de tecnologia, agroindústria e cafeicultura. Durante a tramitação desse projeto, os deputados elogiaram muito a matéria, destacaram que a região sul tem indícios de crescimento e que o maior crescimento dessa região do país poderia beneficiar não só o estado inteiro, como também o país.
Houve um substitutivo para adequar o texto à regionalização proposta pelo governo do Estado e o projeto foi aprovado sem polêmicas, sem emendas. Projeto que segue agora para a redação final. Deputados já terminam a votação. Votaram sim 37 senhoras e senhores deputados, não houve voto não nem em branco. Portanto, está aprovado o parecer de redação final do projeto de lei número 1140 de 2019. Retornamos à declaração de votos. Passamos a palavra agora ao deputado Gil Pereira, para o prazo de 5 minutos para a sua declaração de voto. Deputado Agostinho Patrus, quero agradecer, Vossa Excelência, por ter colocado esse projeto, nosso 4054, na pauta, e agradecer aos colegas por ter aprovado por unanimidade. Esse tema é um tema muito importante, que fala da isenção das energias renováveis. Nós já temos a isenção que foi aprovada em 2016 da energia solar fotovoltaica. E eu quero dizer da importância, porque nós já temos, além da energia limpa, nós já temos investimentos em Minas Gerais no valor de mais de 3 bilhões de reais, só nas energias renováveis geração distribuída. E outros empreendimentos estão vindo para Minas Gerais, as centralizadas, né, que são as grandes empresas, e nós temos também investimentos já previstos até 2022 de mais de 20 bilhões de reais que já iniciaram, é importante dizer, na cidade de Jaíba, de Janaúba, de Pirapora, enfim, e outros polos do Norte de Minas irão ter, outras cidades vão ter também essa energia renovável, solar, fotovoltaica, muito importante para o Norte de Minas. E mostrar, senhor presidente, que agora essa lei sendo aprovada, já foi aprovada no primeiro turno, nós vamos acrescentar a biomassa. Nós temos aqui em Minas Gerais mais de 1.800.000 hectares de eucaliptos, então realmente vai gerar muitos empregos e muita energia limpa também, biogás e também a eólica. São matrizes renováveis que o mundo todo, né, está correndo atrás, deixando as energias fósseis para trás, e Minas Gerais sai na frente. De todas as energias solares do Brasil, todos os estados da federação, Minas Gerais, na geração distribuída, nós temos 21% de todos os investimentos do Brasil por causa da nossa lei, por causa da lei aprovada na Assembleia Legislativa. Então, eu quero agradecer, né, aos senhores e às senhoras deputados por ter aprovado. Já conversei com o governador Zema, ele fez o compromisso de sancionar tão logo chegue em suas mãos, e isso é muito importante para Minas Gerais. Não só investidores do Brasil, mas investidores externos estão vindo investir em Minas Gerais por causa dessa lei aprovada na Assembleia. Então, eu quero agradecer ao nosso presidente Agostinho Patrus, a todos os deputados, por entender que energia renovável, além de ser benéfico para a saúde da população de Minas Gerais, do Brasil e do mundo, gera empregos e renda no nosso estado, principalmente no norte de Minas, com essa nova tecnologia, graças a Deus, não só os empregos, mas também qualificação das pessoas que estão trabalhando e estão estudando para aprender nessas novas áreas de tecnologia. Então, o importante é tecnologia e inovação. Quero também, por final, senhor presidente, parabenizar todos os prefeitos, prefeitas eleitas, né, vice-prefeitos eleitos no nosso estado de Minas Gerais, desejar a todos uma boa sorte. A pessoa do prefeito da minha cidade, Montes Claros, prefeito Humberto Souto,
que aos 86 anos foi eleito com, né, quase 86% dos votos válidos. Então, na pessoa do prefeito Humberto Souto, eu quero saudar todos os prefeitos e prefeitas de Minas Gerais, que todos possam exercer o seu mandato, né, lutando para saúde, educação, emprego, empreendedorismo, turismo, lazer para, né, as cidades de Minas Gerais. Então, fica aqui meu abraço ao prefeito Humberto Souto e a todos os prefeitos de Minas Gerais. Muito obrigado, senhor presidente, por colocar e aos colegas deputados aprovarem o projeto 4054. Muito obrigado, deputado Gil Pereira. A presidência encerra a reunião e convoca as deputadas e os deputados para a reunião de logo mais, às 14 horas, com a ordem do dia já publicada. Fica desconvocada a extraordinária prevista para hoje, às 18 horas. Levanta.